vegetação e a insolação. Em segundo lugar, topadas com pedras, torções de pés. Você vira equipado. Um bom protetor solar, proteção solar, repelentes. Trazer bastante, pelo menos uns 2 litros de água aí pro mundo. E com calçado adequado com um bico de borracha para proteger seu tornozelo, proteger os seus pés, o bico dos seus pés de topadas, evitando assim acidentes, fazer a sua viagem e o seu passeio. Essas foram as dicas rápidas dos consultores aventureiros da Mundo Terra.